Boa tarde, amigo pescador. A nós aqui de novo do canal Léo Molina Top Fish. Aqui no Rio Viemos. Hoje eu vim trazer o Nicolas para pescar. Tava afoito, não aguentou esperar o final de semana. E tamo aí de novo. Quero agradecer aos que estão compartilhando, curtindo e se inscrevendo no canal, comentando. E muito obrigado. E hoje mais um vídeo para vocês, hein? Talvez a gente vai atrás de uma piapada, um piau. Hoje o Nicolas tá com fé que vai pegar um peixinho. Beleza, pessoal? Muito obrigado novamente. Vamos que vai sair peixe hoje. Tchau, obrigado. E aí, pessoal, chegamos aqui no ponto de pesca. Eu, Nicolas tá ali, ó. A Zara tá aqui, a minha dele. E vamos aí acabar a tarde assim. Chegamos agora, jogamos um tratinho aqui, ó, pra vocês verem. Um aparelho de arroz aqui. Ó. Aparelho de arroz, você tem, ó. Com o que era? Você joga no cantinho aqui, ó. Vai descendo devagarzinho. Vamos ver se a gente dá uma sortinha, né, Nicolas? Vê se a gente dá uma sorte aí e pegar um peixinho pra vocês. Valeu, pessoal. Até mais. Aí, pessoal. Eu gosto de filmar um pouco a natureza. Estamos aqui pertinho aqui do rio. O Nicolas tá aqui. Olha lá quem tá passando aí. Bem tranquilão. Joga pra ele, Nicolas. Um pé de salsicha aí. Se ele pega. Ligeiro. Você tá indo embora. Ixi, desse jeito. Jogou em cima do... Aí, pessoal, que nós encontramos aqui. Só Deus sabe o que, que é isso aqui. Mas pra ser a capivara. Não sei o que, que é isso aqui não. A chama aqui, ó. Pescando aqui, mas vamos dar. Vamos continuar inteiro aí. Estranho, né? Sei lá. Vambora. É, pessoal, mudamos de lugar ali, ó. Tá muito ruim ali. Ficamos um pouquinho, jogamos um trato. Mas estamos bater aqui, ó. Vamos ver, ó. Você joga a linha fica parada lá, ó. Então aqui é o melhor, ó. Aí o Nicolas aqui. Aí nós jogamos o trato debaixo dessa árvore aqui, ó. Jogamos o trato lá pra correr aqui, ó. E tamo nessa. Esperando aí um peixinho bater. Até agora nada. Beleza? Aí viemos, ó. Beleza. Hoje a gente veio pescar só com aquela salsicha, sabe? Não deu muito tempo. Só a salsicha a gente trouxe, aquele salsichão. Colocamos em um pedaço pequeno. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó. Ó, um pedacinho pequeno. Cubinhos, né? Dependendo do anzol, esconde bem o anzol. Eu corto assim, ó, pra esconder bem o anzol. Você coloca o anzol nessa parte mais fininha e essa parte grande aqui você volta ele. Ele fica bem escondido. Então vamos que vamos, ver se a gente pega um peixe aí. Ô pessoal do vídeo, olha o que eu vou fazer. Eu já aprendi com o pai. Olha lá, você quer ver, pessoal? Olha lá, cuidado. Ó. Viu? E de novo, vai, recorde de novo. É, vamos embora. Ó, é grandona, né? Enrola, vai, enrola, força. Bora. Enrola mais. Ajudar mais. Enrola mais, enrola. Deixa eu ver a ponta aqui se tá certinho. Acho que não foi. Aí, agora o Nicolas vai ensinar como é que arremessa, vai. É. Como é que põe aqui a mão? Pôs aqui, ó. Aí sim, vamos ver o arremesso. Tá. Lá no meio do rio, vamos. Cuidado, fica muito na beirada não. Vai. Olha. Mais outro. Eita, a última, vai, pra não ir embora. Vai. E mais pra cá, não fica na beiradinha não. Enrola, enrola, enrola. Enrola. Postou aqui, pessoal, do vídeo. Você marca no vídeo, tá, pai? É, pessoal, probleminhas técnicos. E amigo pescador, estamos fazendo a despedida aqui hoje. Daí o meu filhão Nicolas aqui, nós estamos aqui na ponte do Rio Viema. E hoje não saiu nenhum peixe, né, Nicolas? É. Hoje, infelizmente, não saiu nenhum peixe, mas valeu a pescaria? É, valeu. Valeu, meu companheirão de pesca. Até mais, curte, compartilha, se inscreve no canal, beleza? Muito obrigado aos que estão inscritos, que compartilham, os que comentam, né? Muito obrigado e amanhã tem mais, se Deus quiser, final de semana. Hoje é sexta, né? É, hoje é sexta. Sexta! Vamos, pescador. Como é que é? Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Adeus. Adeus.